senhora presidente, nobres pares e colegas vereadores desta casa, ao público que nos acompanha aqui na TV Câmara, todos que estão conosco através das redes sociais. Gostaria de falar hoje, então, a respeito de um encontro que tive ontem com os demais prefeitos da região metropolitana da Serra Gaúcha, né? Então, foi feita uma lei em agosto de 2013, né, a lei que criava a região metropolitana da Serra Gaúcha, lei de autoria do então deputado Vinícius Ribeiro, né. Hoje essa lei, então, que cria a região metropolitana, que é uma área composta por um núcleo urbano densamente povoado, e esse aglomerado, então, de cidades, ele partilha indústria, partilha infraestrutura, habitações. Hoje, então, composto por 14 municípios, são eles Antônio Prado, Bento Gonçalves, Carlos Barbosa, Caxias do Sul, Farroupilha, Flores da Cunha, Santa Teresa, Garibaldi, Ipê, Monte Belo do Sul, Nova Pádua, Nova Roma do Sul, Pinto Bandeira e São Marcos. E durante essa reunião, então, nós tivemos um encontro, né, com os prefeitos. Quem esteve conduzindo este encontro foi o prefeito de Farroupilha. Tivemos também a presença da deputada Fran Somenzi, onde se fez, então, uma avaliação de como está andando, né? Lembrando que esse projeto de lei é de 2013, estamos, então, em 2019, e destes 14 municípios, até o momento, apenas 6 municípios fizeram, então, a lei, né, que autoriza o Poder Executivo a incluir o município, né, na região metropolitana da Serra Gaúcha. E Caxias do Sul não fez ainda essa lei. Permite uma parte, senhora. Precisamos, então, né, e aqui eu quero reforçar a importância desta região metropolitana e reforçar que neste encontro também ficou decidido que seria feita uma comissão para visitar todos os prefeitos municipais, para reforçar a importância de andarmos juntos, porque quando o prefeito, vai um prefeito ao governo do estado fazer uma reivindicação, uma duplicação de estrada, melhoria de infraestrutura, temos uma situação. Quando nós temos uma região metropolitana em que nós temos 14 prefeitos unidos cobrando melhorias para a região, é outro peso que essa reivindicação vai ter lá perante os olhos do governo do estado, né? Então, quando a gente fala em política, nós precisamos pensar em ações e lembrar que Caxias do Sul não é uma cidade isolada, né? Como foi dito, essas melhorias que se pretendem buscar são melhorias para todo o conglomerado que compõe essa região, né? Provavelmente no dia 12 de agosto, né, então, haverá uma reunião com o governo do estado, onde todos os prefeitos estarão convidados a se reunir com o governo do estado para dar sequência aos trabalhos da região metropolitana da Serra Gaúcha, né? E reivindicar, né, e pedir, fazer este apelo ao nosso prefeito para que participe destes encontros, né? A gente entende que é de fundamental importância nós pensarmos em política para a região, não apenas para a cidade de Caxias do Sul, até porque não vivemos isolados numa ilha, né? Muitas coisas acabam afetando os municípios vizinhos e muitas melhorias de infraestrutura podem ser conseguidas através desse apoio com as demais cidades. Seu à parte, vereador Felipe. Vereadora Tatiane, primeiro, dizer que fiquei muito contente ontem quando soube que a senhora foi representar a casa nesse encontro, até porque a Câmara, em momento algum, se furtou de participar desses debates com relação à região metropolitana da Serra. Desde 2017, inclusive, a gente participa, naquele período eu era presidente da casa, e nós tínhamos várias demandas que surgiram, inclusive através do Parlamento Regional, né, de cidades que não estavam no projeto inicial, na lei que existia. Levamos isso à Assembleia, a inclusão de Nova Roma e Monte Belo. As cidades hoje fazem parte da região metropolitana da Serra. E o município tem que entender, vereadora Tatiane, que tu participar de uma região metropolitana, ela te permite acesso a outros tipos de financiamento. Financiamentos regionais, por exemplo, de grandes obras que são de importância não só para Caxias, mas para as outras cidades, elas fazem parte de linhas especiais de crédito para regiões metropolitanas. Isso existe. Outra situação que a gente já sente é a questão da telefonia. Hoje a gente não paga mais ligação interurbana dentro da região metropolitana da Serra, porque isso
foi definido através de uma região metropolitana. Então, são vários benefícios que podem ser alcançados e buscados, mas o município tem que participar. O município tem que se envolver. Não adianta ficar se isolando e não participar de uma reunião desde 2017. Né? Não ter participado de nada desse debate, somente os municípios que cercam Caxias do Sul. E Caxias do Sul tem que ter, no mínimo, a humildade de entender o seu tamanho e a sua importância para a região. Se isso não acontecer, quem vai ser prejudicada é Caxias do Sul e, consequentemente, em algumas ações, inclusive a região. Então, Caxias tem que ter a humildade de também participar desse debate com relação à região metropolitana da Serra. E que bom que a Câmara novamente esteve presente através da sua participação nesse debate. Muito obrigado. Exatamente, vereador Felipe, e muitos, né, dos que estavam presentes nesta reunião questionaram, mas o que está acontecendo com Caxias, que nós estamos tendo dificuldade, não estamos vendo, né, Caxias participando de movimentos regionais, né? Então, eu reiterei, né, que Caxias do Sul, sim, tem condições de apoiar, de abraçar. Fiz o apelo, então, ao prefeito Clayton de Farroupilha, né, que ficou encarregado de montar essa comitiva para visitar as prefeituras, né, de que o faça aqui em Caxias do Sul, de que entre em contato com o nosso prefeito e que nós estejamos, sim, né, não apenas como coadjuvantes, mas participando de forma protagonista, porque Caxias do Sul tem muito a oferecer e, como o senhor mesmo falou, né, esses benefícios, essas linhas de créditos, toda essa questão dessas lutas pela infraestrutura, elas abarcam não apenas a nossa cidade, mas todas essas cidades no conjunto, né? Então, que bom que a gente possa estar pensando política de uma forma mais regional. E a gente entende, sim, que é muito importante, inclusive, eu reiterei, né, a importância de que se faça o convite ao prefeito, mas também ao presidente da Câmara Legislativa aqui de Caxias do Sul, para que a gente possa estar acompanhando esta pauta com atenção e auxiliando para que, de fato, tenha bons andamentos, né? Era isso, senhor presidente. Muito obrigada.